Empresa do Rio de Janeiro. Boa noite a todos. Boa noite, olá, gente querida, boa noite. Estou aqui aguardando todo mundo chegar para nós darmos início ao nosso bate-papo. Até chegando mais gente, só um minutinho, tá, pessoal? Tá, Antônio? Daqui a pouco libera. Só um instante. Ok. Quem estiver aqui já quiser levantar a mão, já tiver pergunta, já levanta a mão para que eu possa organizar, tá, querido? Por favor, ajuda. Paula, então, se você quiser começar, Paula, para a gente ganhar tempo, são 8:06. Tá bom, bom, Paula? Fique à vontade. Okay. Obrigado. Boa noite, pessoal. Boa noite, pastor Antônio. Boa noite, Paula, querida. É o seguinte, eu queria relatar uma coisa e dizer como que a última aula que o senhor deu foi um bálsamo para a minha vida. Jesus me encontrou faz 31 anos, né, que eu conheço Jesus. E há um ano atrás eu me divorciei, fui tratada de uma maneira muito cruel na igreja. Fui afastada das minhas atribuições e foi um ano muito doloroso. E o meu maior medo era se Deus estaria concordando com a atitude da igreja, do conselho da igreja, e me punir pela minha decisão de separação depois de 35 anos de casada. Eu não estava preocupada se eu poderia ter um segundo casamento, não estou nem preocupada com isso hoje, se eu quero ter alguém, se eu não quero. O meu maior horror era pensar que eu não poderia mais servir a Deus no que ele me chamou para fazer, porque eu estaria divorciada, né? Então, assim, eu adoeci. E na época, depois de algum tempo, uma amiga me apresentou um outro pastor, conversamos bastante, ele me tranquilizou. E a sua fala na última aula, quando o senhor falou na questão do casamento, só veio confirmar o que eu já tinha dentro do meu coração. Graças a Deus. Um bálsamo muito grande. E o senhor tem abençoado demais a minha vida, esse curso, né? Graças a Deus. Mas o que o senhor falou na sua aula é exatamente o que eu senti. E eu fico assustada em pensar que eu não sou uma adolescente na fé. Eu tenho 31 anos de convivência com a palavra, né? E a maneira como a coisa aconteceu comigo chegou a gerar em mim um terror, um medo de que eu não pudesse mais estar apta de servir a Deus. Então, assim, não tem outra coisa que eu queira mais na minha vida que é viver o que Deus tem para mim. Mas eu quase fui convencida de que eu estaria banida de qualquer possibilidade de servir a Deus, né? Então, quero agradecer muito que Deus tem usado muito sua vida. Graças a Deus. A palavra é cristalina. E queria dizer isso, então, queria comentar isso com o senhor, com o grupo. Como a igreja, realmente, as pessoas que estão na liderança têm uma fala que pode abalar muito uma pessoa, mesmo estando tanto tempo, eu, né, 31 anos conheço Jesus, como é que eu fico abalada com uma
um discurso tão contrário à palavra, né? Mas foi difícil para mim. Hoje já estou bem. E graças a Deus. Eu queria comentar isso e agradecer. Olha, Paula, querida, eu penso que há determinados tratamentos que nós damos a nós mesmos em nome da fé que deveriam causar repulso ao nosso coração. Porque se Deus é aquilo que que o tratamento que estamos dando a nós mesmos nos faz acreditar, ele não é digno do nosso amor. Então, você olha para uma mulher que passa por um revés na vida como esse. Quer dizer, você acreditar que, por conta de uma decisão dessa natureza, ele deixou de ter amor por você, que ele decretou não mais ouvir suas orações e que, portanto, você não deve mais ser considerada filha de Deus, isso é indigno da glória de Deus, da majestade de Deus, do amor de Deus revelado no Evangelho. Às vezes, quando eu estou indo para São Paulo, tenho que pregar no interior e passo por Aparecida do Norte, que é o nome, né? Passo por ali e vejo aqueles peregrinos, dá vontade de parar o carro, saltar e dizer: amigo querido, você que está andando com essa mochila nas costas, descalço no asfalto, será que não entende que, se para Deus o abençoar, essa é a condição, ele não é digno do nosso amor? Por favor, não faça isso com o Evangelho. Sabe? Não é possível que Deus seja tão mesquinho assim. Então, tem horas que nós temos que ser violentos conosco mesmos. E dizer, não vou tolerar esse pensamento, que ele é indigno da glória de Deus. Fico feliz de você estar hoje com essa compreensão da graça e que a traz de volta para o bom combate. Que a igreja precisa Amém. De você, Paulo. Tá? Na verdade, né, a minha angústia era exatamente o conflito de ter conhecido esse Deus que o senhor fala, que o senhor falou, que é o Deus da Bíblia, e de repente eu me vejo roubada, né, dessa presença na minha vida por valores morais dentro da comunidade. E foi muito difícil, mas eu já estou bem melhor, já estou bem, graças a Deus. Pronta para continuar. Obrigada. Ai, que bom. Graças a Deus. Alguém mais? Pedrinho, pode ficar à vontade, tá? Pergunte como você se sentir melhor, por favor. Não, eu só ia perguntar para que eu pudesse estar inteirado da reunião hoje, então, conforme eu for acompanhando, para não fazer nenhuma pergunta fora do contexto, né? Olha, a gente tá dando mais liberdade aqui, sabe? Nós não estamos... É claro que, se emergirem perguntas relativas à aula, ótimo, mas a gente está lidando com mais leveza, assim, se surgirem questões, às vezes, que tem a ver com temas do momento, que estão aí nas redes sociais e clamando por uma melhor abordagem teológica, nós estamos aqui para isso também. Tá bom? A única pergunta idiota é aquela que não é feita. Fica isso aí como regra. Verdade. Então, vou fazer uma pergunta mais voltada para nós cristãos, mas é um dilema que eu tenho passado um pouco aqui com a minha família. Eu não sei... se os senhores aí, que são bem mais velhos do que eu, passou por esse conflito de criança pequena e o culto, né? Eu tenho uma menininha de... vai fazer 5 anos agora, e assim, eu amo a ideia de igrejas pequenas, né? Eu particularmente fiz parte mais de igrejas pequenas. Porém,
eu sinto falta, às vezes, quando a igreja ela é uma comunidade ou é só apenas um grupo pequeno, de ter um espaço que possa falar do evangelho em comunidade com a idade dela. E como é que eu lido com isso quando o grupo é, por exemplo, o nosso grupo, né, que é pequeno, por exemplo, que é eu e mais 7 pessoas, só tem minha filha de 4 anos. É, mas não só dentro desse contexto, mas em que seja lá em qualquer comunidade que eu possa frequentar. Já passaram por isso e como lidar com isso? É um conflito, olha, que eu tenho. Você sabe que eu estou vivendo isso hoje, né? Eu estou numa fase de transição no meu ministério e a minha filha Alissa, de 11 anos, não está frequentando igreja. Gente, eu saí lá da Igreja Presbiteriana da Barra, estou num limbo agora, aguardando a orientação de Deus para formar um grupo dentro da rede de pequenas igrejas ao qual possa pertencer, que ainda não formei esse grupo, já que nesses últimos dias eu não tenho podido ir para Teresópolis em razão de algumas mudanças que estão ocorrendo no meu trabalho como pregador. Eu devo começar a pregar novamente no Rio de Janeiro, no domingo de manhã, a partir de março. E aí que eu vou ver como é que isso vai ficar. Então, eu acredito que uma batalha como essa que você está enfrentando, que, de certa forma, eu estou atravessando também, ela demanda uma atenção redobrada nossa, como pais, ao discipulado dos nossos filhos, à formação do caráter de Cristo em suas vidas, ensinando-os pela palavra e pelo exemplo. Como diz o apóstolo Paulo, as sagradas letras que podem tornar os nossos filhos sábios para a salvação. Então, eu penso que essa é a necessidade, a demanda, assim, número um, é a coerência e a nossa casa respirar a palavra de modo que os nossos filhos possam um dia dizer: olha, eu sigo Deus dos meus pais, sabe? E devo muito dessa fé ao fato dos meus pais terem sido coerentes, sabe? Então, é isso. Agora, nada impede, contudo, de nessas pequeninas igrejas, nessas igrejas pequenas, de nós nos organizarmos para tentar oferecer um ambiente aconchegante, estimulante, né, para os nossos filhos. Tem um barulho aí que toda quarta-feira é como se fosse uma máquina. Não sei, se alguém puder prestar atenção. É um barulho estranho. Vocês estão ouvindo também? Eu ouço, é como se fosse uma máquina, assim, alguma coisa, aí não sei, agora parou. Então é isso, querido. Olha, é um momento. Eu posso imaginar o que você está passando. Essa semana eu tive uma conversa aqui em casa pensando nisso. Sabe que a nossa filhinha precisa de um ambiente cristão urgentemente. Então, pedindo a Deus que haja uma definição o quanto antes, para que ela possa congregar numa igreja. E que Deus também oriente assim, tá bom? Para que sua filhinha de 5 anos, né, possa, desde cedo, conhecer a verdade, né? Que é interessante, né, que quando entra na nossa vida na infância, nos poupa de muito sofrimento futuro, não é verdade? Meu Deus, quantas angústias que a gente experimenta na vida por falta de direção espiritual. Okay. Obrigado, Antônio. Valeu. Perdão, gente. As perguntas aí, pessoal? Que não apareceu nenhuma para mim. Ah, Joyce. Boa noite. Pode perguntar. Oi, boa noite. Acho que o André Neves estava com a mão levantada antes de mim. Oi, Joyce. Pode ir. Quem? Eu? Pode ir. Tá. Ah, então, pastor, boa noite. A paz do Senhor. Oi, Joyce, olha, eu quero te agradecer porque você tem sido figura onipresente nas redes sociais, sempre
buscando a Deus, que me deixa muito contente, encorajado, sabe? Obrigado mesmo. Ah, obrigada, pastor. A minha mãe, ela ama o senhor. Minha mãe tem 78 anos. Ah, que gracinha. Católica, mas ela ama o senhor. E quando eu falei para ela, assim que eu chegar no Rio, eu vou visitar o pastor, porque é na IP Barra, né? Ela, eu vou também. Mas fica atento aí ao noticiário, que março eu devo estar em outro lugar, tá bom? É porque quando eu comentei com ela, não tinha nem aparecido a RPI ainda. Aí eu falei, assim que eu chegar, eu irei conhecer o pastor Antônio Carlos. Ela falou, eu também, minha irmã também, a minha irmã também te adora. Ela não tem religião. Joyce, querida, perdão aqui te interromper, você só se lembre daquela máxima lá do Caetano Veloso, sabe qual é? Não. De perto ninguém é normal. Ninguém é normal. Então, ao se aproximar desse pobre pecador, você vai ver algumas loucuras. Imagina, pastor, a gente não está vendo por esse ângulo, não. A gente está vendo pelo ângulo de buscar integridade nesse caminho que o senhor escolheu. Amém. Isso tem se demonstrado. Amém. De acordo com a pergunta da Paula, e acredito que foi o André, né, que acabou de fazer essa pergunta sobre a filha dele, né? A minha questão também é bem complicada porque eu moro longe, né? Então, assim, eu sempre fui uma frequentadora, assim, da igreja assídua, sabe? Mas eu passei pelo trumpismo aqui e depois vi o bolsonarismo chegar aí, né? Nossa. E me abriu muitos olhos. Na verdade, como dizem, tem males que vêm para bem. Então, assim, na verdade, foi uma dor que eu passei muito grande. Aflições, medos, questões, mas que foram esclarecidas durante essa caminhada, desse percurso que eu fiz. Então, assim, eu não consigo frequentar a igreja aqui. Eu frequentava a igreja americana porque meu marido é americano e a igreja é mais próxima da minha casa, né, 10 minutos daqui. Então, assim que eu me mudei para cá, o primeiro domingo, a gente com tudo encaixotado aqui, ele falou, a gente vai em que igreja? Vamos na igreja mais próxima da nossa casa. E desde então, quando eu me mudei para cá em 2013, eu frequentava sempre essa igreja, fiz parte do Ministério de Sopão e tudo mais. Mas depois, com todas essas questões, eu não tinha mais como dar amém. Aquilo que não tem como ser dado amém em nome de Jesus. Eu nunca fui para a igreja por nenhum outro motivo, para fazer amizade, ou porque eu achava bonitinho ou legal. Eu fui mesmo por causa de Jesus. Então, não tinha por que estar ali e dar amém a uma coisa que vai contrária à pessoa do Senhor, entendeu? Então, assim, eu não queria, não tenho a menor condições de ir ali e frequentar as igrejas brasileiras daqui, as pequenas, que são igrejas pequenas brasileiras também. É sempre a mesma coisa, as mesmas barganhas, o mesmo coloco Deus contra a parede, o mesmo, sabe? Não tenho condições mais disso. Então, e aqui também não tem tantos brasileiros, então eu não tenho como congregar com tanta gente, apesar da minha casa estar aberta, é inviável para mim. Não estou no Brasil, não conheço tanta gente, os poucos que eu conheço, né, essa questão toda. E outro dia minha amiga, né, falou assim para mim, ah, mas eu acho que você tem que frequentar e você tem que congregar. Aí eu falei para ela, olha, o certo depois de tomar banho é você pendurar a toalha no pendurador. Se você não alcança no pendurador, não tem alcance o pendurador de toalha, melhor do que jogar a toalha no chão é colocar na pia, né? E eu falei para ela, essa é a minha vida. Eu não alcanço o pendurador, não tenho condições, não moro no Brasil, não, sabe? Não houve essa possibilidade para mim aqui. Não que eu não tenha tentado, mas eu também não vou jogar a toalha no chão. Então, a minha única opção é essa, entendeu? E eu participo o máximo que eu posso participar
o máximo que eu posso me doar, mas é a única condição que eu tenho, sabe? E isso me aflige toda vez que diz, você aí com seu grupo em casa, aquilo, meu coração começa a acelerar, porque eu penso, ai meu Deus, eu não tenho um grupo. O outro plano que eu tenho é começar a traduzir os cultos para o meu marido. Eu falei para ele, então quando der 6 horas aqui, que são as 8 horas aí, né? Eu falei, eu vou tentar traduzir os cultos para você, porque assim a gente participa juntos, uhum. Né? Esse vai ser o meu grupo a princípio, sabe? Eu e ele mesmo, através da RPI. Então, eu queria, não sei, alguma coisa sobre isso. Ó, Joyce, querida, o que eu tenho a lhe dizer é que eu tomaria a mesma decisão se eu vivesse numa cidade cuja opção de igreja fosse uma igreja que apoiasse o Trump e tudo aquilo que ele representa, toda aquela espécie de cultura religiosa. Inimaginável. Eu não endossaria algo que é tão deletério para a causa de Cristo. Eu acredito que você está em comunhão com a igreja ao se conectar aqui conosco. Estou certo que isso não a impede de ser edificada. Você não está se insurgindo contra a vontade de Deus, simplesmente você está enfrentando um problema de difícil solução. Sabe? Então, você está usando como alternativa esse meio, que é o que eu usaria se estivesse em seu lugar. E olha, eu vou mais longe ainda. Eu estou num lugar em que a palavra de Deus não é pregada, meu coração não é alimentado, e que o culto se transformou num suplício para mim. Eu prefiro usar desse expediente aqui e lutar para que, porque eu preciso da comunhão dos santos, para que eu consiga. Quanto antes, às vezes até mesmo dentro de algo como que nós estamos propondo, formar um grupo de comunhão, porque a comunhão realmente é essencial. Mas nem sempre nós conseguimos viver na plenitude da comunhão do corpo de Cristo. Isso pelos mais diferentes motivos. E um dos motivos é esse que você está enfrentando. Né? Não é fácil. Deus vê com misericórdia. Eu peço que você, assim, pela graça divina, procure extrair o máximo em termos de comunhão do que o grupo está oferecendo. O próximo passo nosso, Joyce, é nós termos isso aqui na rede, de termos células, termos, sabe, no Brasil inteiro, dezenas de encontros pelo Zoom. Esse é o nosso próximo passo. Eu acredito que entre março e abril nós já estaremos disponibilizando canais no Zoom para o Brasil inteiro para que as pessoas possam se reunir dessa forma virtual, que se torna especialmente necessária para quem está vivendo a sua experiência de não estar na igreja. Agora, quem pode ter esse contato presencial, e claro, ele não precisa ser uma coisa gigantesco, você não precisa fazer parte de uma igreja com 50 membros ou 5 mil membros. Você pode ter ali 10 pessoas reunidas, ou até menos, mas num ambiente verdadeiramente cristão, de pessoas que se amam, sabe? E que, por força de contingências da vida, fazem parte de uma pequena igreja, mas que não deixa de ser igreja por isso. Né? Que Deus te dê graça, Joyce, querida. E, sabe? E não sinta culpada por tomar uma decisão que, olha, eu vou te dizer, no meu caso, seria algo que eu decidiria por amor a Cristo, por acreditar que com isso eu estaria glorificando o Evangelho. Agora eu vou te dizer, para preservar minha sanidade mental, porque esse mundo aí dessas alianças políticas me faz muito mal, muito mal. É péssimo, é totalmente anticristo, eu não tenho condição, seria muita maldade, sabe? Eu acho assim,
Seria muita maldade a minha me unir por medo de estar sozinha, sabe? É o chocante, o absurdo, gente. É chocante, assim. Para mim, é... Meu Deus, sabe? Nossa, não, é muito... A pessoa falar as coisas que ele falou, sabe? Falando desses mexicanos aqui, que eles eram estrupadores. Nossa, esses rapazes vêm para cá no deserto, gente. Esses meninos vêm para cá para ganhar um tostão furado para mandar para a família. Eu não posso dar mão para alguém e falar amém. Não, não dá, isso não é isso. Isso dá, é muito podre, pelo amor de Deus. Não tem como se unir uma coisa dessa, sabe? Não tem mesmo não, Joyce. E aqui no Brasil, essa experiência de várias pessoas. A rede nasceu em razão da experiência vivida por pessoas como você, de gente que hoje está em cidades aí do interior do Brasil, né? Gente que está em cidade do interior do Brasil, ou pessoas, né, que estão em cidade do interior do Brasil, e que dizem, eu não tenho para onde ir, porque todas as igrejas fecharam politicamente com esse candidato, sabe? Com essa ideologia, com essa forma de se viver o cristianismo, sabe? Então, é complicado demais. Complicado demais. Hoje eu dei uma longa entrevista para o programa do Pedro Bial, que vai ao ar em março. Ficamos uma hora conversando. Todas as perguntas, praticamente, quer dizer, todas não, mas eu diria que grande parte delas tinham a ver com essas loucuras que estão acontecendo no meio evangélico brasileiro e que são do conhecimento de todos, né? Então, o brasileiro hoje olha com perplexidade o que está acontecendo no nosso meio, porque nós nos tornamos imensos, né? São milhões de pessoas, mas com uma face que foi apresentada dessa nação de 2018 para cá, muito assustadora. Muito assustadora. É horrível. É horrível. É tirar a integridade do Senhor Jesus, sabe? Se tem uma pessoa digna e íntegra, é Jesus. Pegar o rosto dele e colocar numa coisa horrível dessa e tu dizer amém. Não vou dizer amém, entendeu? Não vou. Não, não tem como não. Não tem como não. Você está certa, você está glorificando a Deus por isso. Sabe? Deus, e Deus proverá seu tempo. Ele vai atender essa demanda de comunhão do seu coração. Amém. Eu agradeço ao Pepe, porque ele me abraçou e eu estou fazendo parte da célula com o pessoal do Rio, porque eu sou do Rio, de Jacarepaguá, né? E eu estou sempre no Rio. Eu, como eu trabalho em escola aqui, as férias aqui são de 3 meses, então eu vou para aí, eu fico 3 meses, sabe? Ah, que bom. Então, assim, eu estou participando da célula com eles, porque aí, quando eu estiver no Rio, eu posso estar pessoalmente também, já que eu fico aí muito tempo, né? Ai, que bom, Joyce. Que bom. Você está em qual cidade mesmo? Eu estou em Tampa, e na Flórida, fica 6 horas de Miami. É, dirigindo dá umas 6 horas de Miami. É, e essa é uma região que o trumpismo é muito forte, né? Esse conservadorismo de direita é muito forte. É, e meus vizinhos são todos... Meus vizinhos são todos republicanos, só tem eu e meu marido aqui, democratas, né? Mas não é nenhuma questão política para mim, é uma questão que está errado, sabe? Não é uma questão que eu vou disputar, eu sou democrata, eu penso assim, porque eu nem me apego a essas coisas, sabe? Eu quero viver aquilo que Jesus me ensinou, não é o meu partido que vem primeiro. Agora, isso é absurdo, você apoiar uma pessoa que fala essas maldades todas, sabe? Que colocam... Não, estou de ouvido, completo o pensamento, Joyce. É isso, que as pessoas... Que não tem como, não tem como. Eu tinha vizinho aqui que passava com um carro com uma bandeira enorme do Trump, assim, sabe? Esfregando, assim, na cara dos outros, parecendo rindo, assim, sabe? É, de maldade mesmo, querendo humilhar aqueles que não têm, né, muito suporte, porque é o imigrante... são as pessoas pretas, são as pessoas pobres, tudo isso que foi deixado à margem, e eles que não estão numa situação assim aproveitam para espizinhar, sabe?
quem está numa situação de vulnerabilidade na sociedade. E eles fazem mesmo, eles fazem mesmo. O americano, ele tem muito essa coisa do bullying, né? Igual a gente vê nos filmes, sabe? Eu ficava chocada, assim, eu falava, nossa, a pessoa ser má e a outra ainda apoiar, assim, passar com essa bandeira gigante, assim, pela vizinhança, sabe? Como se... É o cúmulo do absurdo, assim. Joyce, agora, o problema não é você ser conservador, republicano, porque o que está acontecendo no Brasil causa repulsa para muito conservador. Que você, o conservador, ele não é necessariamente uma pessoa estúpida, sabe, que é contra a justiça social, que é contra o socorro ao pobre, que é preconceituosa, né? Agora, o impressionante é isso, né? Esse tipo de ultraconservadorismo que está presente, que é uma violência até mesmo ao conservadorismo clássico. Né? Ok. Alguma outra questão aí, irmãos? Bem, obrigada. É, o PP está usando... Eu posso continuar, PP? Estou escutando. Posso fazer, PP, a pergunta? Posso fazer? Eu perguntei ao PP se eu podia continuar nesse assunto, pastor Antônio. Qual o assunto? Esse que a Joyce estava falando, que eu estou passando algo parecido. Eu acho que você... É isso, é o que eu vivenciaria. Eu diria o seguinte, que eu, é o que eu teria que enfrentar se estivesse no lugar de vocês. Sabe? Se eu estou numa igreja que coloca no palanque ou num telão o Jair Bolsonaro, sabe? E qualquer outro político, a igreja não deve, Jesus não tem que subir palanque de ninguém. Eu caio fora. Caio fora. Sempre que a igreja se associa ao poder político, quando as coisas vão mal com a classe governante, a igreja é que paga o preço. Sabe? Olha para a Revolução Francesa lá, o primeiro Estado, segundo Estado, terceiro Estado, primeiro Estado clero, segundo Estado a nobreza e tal. Quando a coisa desandou, queriam a cabeça do rei e do bispo. Sabe? E atribuíram ao catolicismo todas as desventuras do governo francês, da República Francesa. E aí, então... Veio a revolução. E aqui no Brasil é isso. Hoje, a igreja se tornou avalista dessa coisa. E, é claro, né, fechando assim as portas do reino de Cristo para milhões de pessoas que não vão botar o pé em nenhuma igreja, sabe? Enquanto essa associação, né, enquanto, quer dizer, enquanto a imagem formada em suas cabeças foi essa, né? Pastor Antônio, a sua pregação de domingo, você falou da questão do obreiro aprovado, não foi isso? Foi isso. Então, assim, mexeu demais comigo a pregação, porque é assim, eu estou totalmente desobediente, eu estou descontrolada. Eu estou em grupos que têm pastores, né? Que são um grupo missionários, grupos de oração, grupo de viagens e tal. E os próprios pastores são os que colocam, provocam, e não são mensagens assim que tenha um conteúdo bom. São essas fake news que rolam, que qualquer pessoa sem conhecimento coloca, vai botando para frente. E eu começo a conversar, falo tal, e eu sei que dois pastores já saíram do grupo por conta de mim, eu não quis mais debater. Caramba. Então eu comecei a colocar vídeos mais substanciosos, né? E fazendo a contagem regressiva que o portal do José faz.
Então, eles saíram do grupo. Esta semana, um pastor que quase não se manifesta, também se manifestou num grupo, botando um vídeo de Bolsonaro como fosse o Jesus Cristo, né, dos cristãos. Aí, aquilo, o sangue me subiu, eu botei uma resposta muito violenta e disse que era mensageiro de Lúcifer. Então, foi um rebuliço, já saíram duas pessoas do grupo. Eu não estou, pastor, me controlando nessa questão. Já estou tentando mudar de igreja, fui para uma igreja lá em Brasília, presbiteriana. No final, a pessoa que veio me atender, muito sorridente, muito extrovertida, aí já começou a falar de Covid, que as pessoas só morrem de Covid, morrem de câncer. Eu sei que foi um discurso tão grande falando da igreja. Eu tinha, fazia menos de 4 meses que eu tinha perdido meu irmão, eu acho, fazia menos de 4 meses que eu tinha perdido meu irmão, e hoje, infelizmente, está fazendo 9 meses que meu irmão morreu devido à Covid. Então, assim, você vai para a igreja pensando. Eu acho que houve alguma coisa com a transmissão. Oi, querida, a sua imagem congelou e o seu som, Maria, não está saindo mais. Fala mais aquela. Não está dando certo. Olha, você. Enquanto tiver isso, eu não vou. Tá, é mais, querida, ou menos isso. A minha situação já... Agora é aquilo, minha irmã querida, Maria querida, olha só, o nosso objetivo é edificar, o nosso objetivo é aproximar as pessoas do ideal de vida cristão, esse amor. Agora, nós sabemos que esse objetivo só será alcançado se o evangelho que o modo como pregamos o evangelho for evangélico. Porque no cristianismo, a pregação faz parte da mensagem. E, portanto, se nós queremos ganhar as mentes das pessoas, nós precisamos tomar o caminho do coração. E nada pior para que possamos obter vitória nessa causa que é tão cara para o reino de Cristo, sabe? Não há nada mais importante do que nós pregarmos de uma forma que não seja irritante, falarmos de modo que ganhemos o coração das pessoas mais pela força do argumento do que pela estupidez. Então, por isso que, pelo grito, né? Pela forma dura de se falar, por isso, aquela passagem que eu julguei tão pertinente no domingo passado, quando o apóstolo Paulo diz assim, olha só, verso 24, na verdade, eu nem analisei essa, mas essa aqui é muito especial. O servo do Senhor não deve andar metido em brigas, mas deve ser brando para com todos, apto para ensinar, paciente, disciplinando com mansidão os que se opõem a ele, na expectativa de que Deus lhes conceda não só o arrependimento para conhecerem a verdade, mas também o retorno à sensatez, a fim de que se livrem dos laços do diabo, que os prendeu para fazerem o que ele quer. Então, essa aqui é a passagem de 2 Timóteo, capítulo 2, do verso 24 ao verso 26, na versão da Nova Almeida atualizada. O que Paulo está dizendo é que muitas vezes, o mestre cristão ele encontra uma pessoa sob um feitiço diabólico. É isso que o apóstolo Paulo está dizendo. Ele diz assim, olha, tendo sido feitos cativos, olha só, mas também o retorno à sensatez,
a fim de que se livrem dos laços do diabo que os prendeu para fazerem o que ele quer. Eu estou com a antiga versão na minha cabeça, né? Tendo sido feitos cativos por ele para cumprirem a sua vontade, diz na versão nova, a versão Almeida atualizada. Então, o que Paulo está dizendo é o seguinte: essas pessoas encontram-se sob um feitiço. E essa coisa só será... Essa é uma batalha espiritual. E essa nuvem, sabe, que impede essas pessoas de enxergarem a verdade, ela somente será dissipada mediante o exercício do domínio próprio, da capacidade de falar com doçura, da paciência. E não é tarefa fácil. Eu posso dizer que, para mim, tem sido muito difícil, porque tudo é tão evidente, como está envolvida a glória de Cristo. Esses dias, uma pessoa falou assim para mim: mas, Antônio, você está muito pilhado. Eu acho que você não entendeu, eu não estou pilhado. Eu virei um homem bomba. Porque o que fizeram com a causa do evangelho nesse país é uma provocação à santidade de Deus. Eu não tenho como ficar calado diante disso. Agora, uma coisa é o seguinte, irmã Maria, é nós, naquilo que nós escrevemos, sabe, e pregamos, botarmos todo o nosso coração, expressarmos o nosso pensamento. O que eu tenho procurado evitar é o confronto pessoal, é atacar pessoas, é estigmatizá-las, é chegar ao ponto de dizer que essas pessoas não pertencem ao reino de Cristo. Isso tem que ser evitado, sabe, toda a força do nosso coração, porque é o fim da interlocução, sabe? Ela, porque ofende, machuca, magoa, e às vezes a pessoa ela não atende ao que nós estamos falando, só aquela velha história, né? Aí, lição da sabedoria popular, para não dar o braço a torcer, sabe? De tão irritada que ela ficou com a nossa forma de nos dirigirmos a ela. Agora, o problema é que muitos de nós estão enfrentando, por outro lado, uma severa perseguição, uma oposição, e que não é fácil também de você suportar. Mas, mesmo assim, é o que diz o apóstolo Paulo aqui, olha. O servo do Senhor não deve andar metido em brigas. Ora, mas deve ser brando para com todos, apto para ensinar e paciente. Não tem jeito, nós não temos como escapar disso. E o apóstolo Paulo está dizendo o seguinte: isso aqui não é apenas a condição para nós expressarmos o caráter de Deus, é a condição para sermos ouvidos. Nós não vamos vencer essa batalha usando das armas deles. Sabe? Nós não podemos reproduzir a forma do Trump e do Bolsonaro de se comportarem. Nós somos cristãos, sabe? E a nós nos cabe, portanto, mostrar que nós somos diferentes, não apenas na doutrina, nós somos diferentes também no caráter. Então, é isso, sabe? Eu acho que dá para nós defendermos o que nós acreditamos. Agora, é muito importante também, além de não pessoalizar demais, evitarmos chegar à conclusão de que quem não está conosco nessa luta não pertence a Cristo. Porque, olha, eu conheço pessoas que eu estou para entender a cabeça dessa gente, mas são pessoas que eu considero boas e que, contudo, ainda não conseguem entender o estrago que essa aliança com Bolsonaro causou para o cristianismo no nosso país. Olha, a tal ponto que hoje, por exemplo, na entrevista com Pedro Bial, que vai ao ar na segunda semana de março, eu acredito, pelo que a equipe me falou, é impressionante a preocupação nas perguntas que ele fez com essa aliança que a igreja fez com Bolsonaro. Ele até me perguntou como é que vai ficar a igreja nos próximos anos. Eu disse para ele: olha, grande parte da igreja está na pré-modernidade, é uma igreja, portanto, aberta para o sobrenatural, mística, sabe? É uma demanda imensa por transcendência, por significado para viver e tal, e não falta pregador. Então, essa igreja, eu não acredito que ela vai deixar de crescer. O problema é o seguinte: é que esse comportamento está afetando
é o Brasil moderno, o Brasil pós-moderno, os formadores de opinião. Está afastando essa gente, o mundo acadêmico e tal, está afastando essa gente do evangelho. Isso é um estrago tremendo. Tanto é que hoje o ar está irrespirável no meio acadêmico para os evangélicos, que a perseguição é forte, né? Muitos jovens testemunham dela. Né? São tempos difíceis. Agora, a gente precisa manter a sobriedade e não perdermos de vista o que o apóstolo Paulo fala na carta a Timóteo, na segunda epístola a Timóteo, capítulo 2, do verso 14 em diante. O chamado é: o servo do Senhor não deve viver a contender. Ainda mais, Maria, que isso aí faz mal para a nossa saúde. Você vai dormir bem mal, mais. Você fica arrependido, sabe, pelo que falou, pelo modo como falou, sabe? Aí depois você fica pesaroso na hora que vai se aproximar de Deus na oração, você pensa, meu Deus, eu não deveria ligar antes para essa pessoa para fazer o que tua palavra diz, sabe? Que ao levar a sua oferta ao altar, deixa a oferta, reconcilia-te com teu irmão, depois entrega a tua oferta. Então, nossa vida vira um inferno. E nós não ganhamos ninguém. Às vezes eu digo para o pessoal da esquerda, eu nunca vi uma pessoa mudar de direção ideológica por ter sido chamada de esquerdopata. Sabe? E também acho que nós não vamos ganhar nenhum cristão que se submeteu a essa agenda aí, chamando-o de bolsomínio. Eu acho isso muito triste. Porque nós temos que mostrar que somos diferentes também no caráter, na conduta, no trato. Né? Não apenas no conteúdo daquilo que nós defendemos. Sabe? Obrigada, pastor. Nada, Maria querida. Nada. Puxa vida. A gente está sem pergunta aqui agora. Queria só dar uma palavrinha sobre isso aí que a Joyce falou, pessoal. É que nós já tínhamos aqui no Rio pessoas de bairros diferentes e que eram da rede, né? Até alguns amigos que eram de outra igreja. E quando, nessa caminhada aqui na rede, conversando com as pessoas, a gente acabou criando um grupo de célula, muito incipiente, assim, só para trocar ideias. E a gente conversando, eu conversando com a Joyce, percebi desse quase isolamento dela lá. E ela veio e faz parte dessa célula bem inicial, que a gente vai depois expandir para outras. Mas é para dizer, se de repente você está sozinho aí, quiser fazer parte, também faz, porque nós estamos dando passos aí com a rede de pequenas igrejas. Eu acho que nos próximos meses aí vamos ser mais acelerados, viu? Então, é isso. Foi para acolher ela mesmo. A gente quer acolher um número maior de pessoas e depois desenvolver células mais amplas, mais localizadas. Por enquanto, está assim. O grupo de amigos, ela sentiu muita vontade entre o pessoal. Aí, depois, quem quiser ir também, pode estar. Tá bom? Ah, alguém tem mais perguntas aí? Por favor. Felipe, abre aí, querido. Boa noite. Tirar a mãozinha. Boa noite, Antônio. Tudo bem? Oi, querido. Boa noite. Boa noite. Já faz alguns meses que... Na verdade, eu tenho 23 anos de... que eu conheci o Evangelho e Jesus me atraiu a ele. E aprender sobre o Evangelho do jeito que a gente conhece hoje, através do Senhor, de uma forma mais cristocêntrica, vendo a Bíblia desse prisma mais cristocêntrico, não obscuro, consegue juntar. Eles têm essa visão. E eu comecei a... Eu falei assim, eu quero passar isso para minha família. Eu quero passar para minha esposa, né? Minha esposa ela veio de uma igreja neopentecostal. Eu quero ensinar para meus filhos o evangelho, para minha esposa, para que eles possam, tipo assim, quando
alguém ou em qualquer lugar for falar do evangelho, ensinar uma coisa que não for de fato evangelho, ele sai a se defender. E eu estou aqui num projeto aqui em casa de fazer tipo um, vou chamar assim, um culto familiar, né? Uhum. Estou começando a fazer um estudo expositivo do evangelho de João, dentro das minhas limitações, dentro do material que eu tenho hoje, né? Que eu tenho alguns comentários e tal. E eu gostaria, assim, e eu estou tendo passado uma linguagem muito para a criança entender, né? Para os meus filhos entenderem, para dar uma base mais legal para minha esposa. Eu queria, se eu tenho alguma dica, assim, em relação a fazer esse culto familiar, para a família e para que as crianças também possam entender, né? Às vezes é de cima para cima, né? Para as crianças entenderem e os adultos também terem uma teologia, uma visão da Bíblia mais saudável, correta, prática, entendeu? Olha, querido, eu penso que a primeira coisa que você precisa saber é que esse seu desejo é a obra do Espírito Santo, que Deus vai honrá-lo, sabe? Sim. É importante tornar essa prática agradável para os nossos filhos, né? Para eles não se cansarem da palavra de Deus, para eles não associarem o culto a alguma coisa desinteressante, desestimulante, né? E às vezes até mesmo tristonho. Para deixá-los falar, ouvir as perguntas que eles têm a fazer e buscar alcançar pelo menos duas metas. Uma das metas é ajudá-los a conhecerem as narrativas bíblicas, as passagens que falam sobre os grandes personagens das Sagradas Escrituras e a história da igreja. Isso é de fundamental valor. E o outro é o de ensinar a doutrina, de ajudar os nossos filhos a conhecerem esse conjunto de verdade para eles pensarem, passarem a pensar de modo cristão, tá? Então, isso é de grande valor. O que os antigos faziam era o ensino mediante a catequese. É o que eu estou fazendo lá com o Catecismo de Heidelberg. O breve catecismo, ou o Catecismo de Heidelberg, foram escritos para ensinar as doutrinas às crianças. É o método da catequese, que consiste em perguntas e respostas, e sempre bem objetivas, bem sucintas. E os pastores do passado, eles, inclusive, é claro, em comunidades rurais, tinham muito mais tempo para fazê-lo, iam de casa em casa perguntando aos membros da igreja as perguntas, fazendo as perguntas do catecismo, esperando as respostas, né? Então, essa é uma coisa que pode ser assim, bastante útil. Ver os filmes que estão por aí, essa série The Chosen, eu vi um capítulo e meio. Mas, olha, eu gostei. Eu acho que pode edificar as séries lá do Tolkien, do C.S. Lewis, né? Tem grande valor. E também descobri no YouTube quem está produzindo bom material para as crianças, né? E nada é mais importante do que o bom testemunho, né? Coerência de vida. Deles encontrarem em nós ternura, amor, companheirismo. E no relacionamento com o nosso cônjuge, eles perceberem coerência, né? Quando, quer dizer, coerência, embora nem sempre consigamos manter a paz, porque isso independe da nossa vontade, né? Obrigado, Antônio. Aí uma coisa que eu queria falar assim, um pouquinho eu também compartilho desse desejo também dos irmãos, né, de ter uma comunhão com outros irmãos, né? E eu não sei em que fase vocês estão esperando da rede Pequenas Igrejas, né? Uhum. Tentar um pouco aglutinar, né, essas pessoas. Por exemplo, eu moro em São Paulo. Eu moro no bairro do Cambuci. Eu moro perto do Parque da Aclimação. E eu estou bem ansioso, né, de poder... Parece que tem alguns irmãos aqui que é de Guarulhos, né? De encontrar um dia, quem sabe, de encontrar os irmãos e ter uma comunhão com eles, né? Não, esse passo está para ser dado. Nós vamos organizar um movimento aqui no Rio, sabe? Estamos para dar um passo importante no próximo domingo,
estou orando para que Deus confirme tudo. E aí a próxima etapa é corrermos o Brasil, ok? Identificando esses grupos, treinando as lideranças. O meu sonho é ter essas igrejas, é manter realmente essas igrejas pequenas. O crescimento, progressão geométrica dessas igrejas pequenas se espalharem e de nós gastarmos o mínimo com prédio, sabe? Né? Procurando assim também, paralelo a isso, a ter uma estrutura bastante leve, quer dizer, fugir de uma folha muito dispendiosa e o dinheiro arrecadado ser para manutenção dos obreiros e o socorro aos pobres e o investimento nas missões, né, da pregação do evangelho fora do Brasil, né? Levar a palavra de Deus às nações. Então, é isso. Eu espero que, em breve, nós possamos ter esses grupos organizados, com as suas lideranças empossadas, treinadas, os sacramentos sendo ministrados e pronto. E é isso. Eu prefiro, em vez de uma igreja de 1.000, 10 igrejas de 100. Eu acho que isso humaniza mais as relações, né? E diminui bastante a quantidade de problema, né? Legal, tem mais perguntas? Alguém quer? Não tem mão levantada aqui para mim, não, tá? Não tem nenhum. Mas quem quiser falar, pode desmutar e falar direto. Rafael, Mário, Edu, Pedri, vontade. Vou dar continuidade ao teu comentário aí. E da ansiedade positiva do amigo sobre a estrutura da rede, que eu sei que é um projeto. Eu costumo dizer aqui em casa que a rede é um projeto e aqui em Curitiba a gente tem um projeto de um projeto. Mas, assim, está sendo bem gostoso nossas pequenas reuniões na cidade. Olha, eu estou gostando muito assim, da experiência que eu tive lá em Teresópolis, foi muito boa, e eu estou ansioso para começar aqui no Rio, sabe? Já que agora as idas a Teresópolis vão se tornar mais difíceis. Quando essa coisa acontecer, a gente vai ver como que é bonito, sabe? Em vez daquela, poxa vida, aquela multidão entrando em templo, as pessoas mal se falam, a gente vai ter alguma coisa muito mais intimista, mais carismática, mais pessoal. Mas fala, querido. Pois não. Não, assim, quando você sonha, né, você e a sua base aí de liderança com a rede de pequenas igrejas, vocês enxergam a rede como uma associação de igrejas? Como o quê? Como uma associação de igrejas independentes, assim. Não estou ouvindo, querido. Não está ouvindo? Não, você parou em... Vocês enxergam a rede como... Vocês conseguem me ouvir melhor agora? Sim. Sim, melhor. Vocês enxergam a rede Pequenas Igrejas como uma associação de pequenas igrejas ou uma nova denominação surgindo? Não sei se foi claro. Que... Não, eu acho que vai caminhar para uma denominação, vai ter características de denominação, sabe? Sem a mínima dúvida, vai ter. Porque você vai ter que ter o mínimo de institucionalização. Elas estarão conectadas. Agora, o que eu quero é que seja assim, uma coisa bastante orgânica e livre, sabe? Sem que as pessoas se sintam monitoradas, sabe? E, ou amarradas a algum projeto que, caso elas queiram dele sair, sintam que estão cometendo algum ato de traição. Não quero uma coisa bastante espontânea, bastante leve, das pessoas ficarem porque realmente estão felizes com essa ideia. Na verdade, essa crise que nós vivenciamos no protestantismo brasileiro, em razão... Bolsonaro e tal, não dele, mas do que os evangélicos fizeram com relação com ele, isso
fez com que pessoas saíssem da igreja e nós redescobríssemos assim, a beleza das reuniões em grupos menores, igrejas pequenas, sabe? Das pessoas verem como que isso pode ajudar a revelar mais a essência do cristianismo, sabe? Então, esse, no meu ministério, é um caminho sem volta. Eu posso até voltar a participar de grandes concentrações aqui no Rio, ou em qualquer outro lugar, sabe? Mas elas sendo vistas não como igreja, mas como um grande encontro das pequenas igrejas espalhadas pela cidade, né? Que estão ali reunidas para o culto de adoração a Deus. Aquilo, portanto, deixa de ser um fim em si mesmo e passa a ser visto como um momento de testemunho para a cidade, de comunhão entre essas pequenas igrejas, que, na verdade, estão separadas, são pequenas, sabe? Mas servem ao mesmo Cristo. E, vez ou outra, elas se reúnem para mostrar ao mundo essa identidade, essa fraternidade, né, entre os irmãos. Sem perguntas aqui. Bom, eu vou pedir licença, Pepe. Eu estou assim um pouquinho assim cansado. Hoje a entrevista lá com o Pedro Bial foi bem extensa e bem estressante. Você saber que vai falar com tanta gente e aquela preocupação de você ser preciso no que teria que dizer, isso foi muito estressante. Eu estou vindo assim de um início de ano também ainda. Meu Deus, foi o pior, foi o mais difícil início de ano de toda a minha vida, sabe? E amanhã, como se não bastasse as lutas, amanhã vou ter que tirar um siso às 15h. Nunca me submeti a esse tipo de coisa em toda a minha vida. Eu espero que no domingo eu esteja em condição de poder pregar a palavra de Deus, sabe? Olha, eu amo estar com vocês, estou muito feliz com esse grupo. Essa espécie de relação que nós estamos mantendo, eu não devo manter com mais nenhum outro grupo. Talvez uma coisa assim a cada 2 meses, uma aula, mas isso aqui não. Mas está sendo muito importante, porque está me permitindo conhecer gente muito preciosa, sabe? Esse grupo é muito... revela muito compromisso com Cristo. Isso é encantador, sabe? Então, é importante que, nas horas que estamos em crise com a igreja, que nós nos lembremos desses irmãos tão desejosos de servir a Deus. Bom, alguma questão aí, Pepe? Podemos terminar? Pode terminar, porque... Tá bom, Joyce. Vou tomar bastante sorvete. Você está aí, o seu tarefa nada difícil, né? Tá bom. Irmãos queridos, Deus os abençoe, os guarde, tá? Uma boa noite e até a próxima quarta, se Deus quiser. Mais uma aula a caminho, tá bom? E dentro de umas 3 semanas nós vamos entrar nos textos dos teólogos a fim de conhecermos de uma forma mais profunda a doutrina da revelação. Bom? Fiquem com Jesus, que Deus os guarde. Uma boa noite a todos. Boa noite a todos. Boa noite. Fiquem com Deus. Boa noite, Deus abençoe a todos. Deus abençoe, gente.